Seja muito bem-vindo ao meu canal. Meu nome é Adilson Borges e aqui eu falo sobre comunicação da sua forma mais ampla. Em particular, sobre os trabalhos que eu desenvolvi ao longo da minha carreira. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações e deixar um comentário e seu like, porque isso é muito importante. Um abraço e até a próxima!